Depois de fazer história no Mundial de Rally e mais recentemente no DTM e nas 24 horas de Le Mans, a Audi se prepara para fazer também história no Brasil. Pela primeira vez na história, a Audi realiza uma competição monomarca, a DTCC Driver Touring Car Cup. A primeira etapa foi em Curitiba, no estado do Paraná. Gente bonita. Laudes aconchegantes. Entretenimento. E refeição durante o dia foram apenas alguns diferenciais desta prova. Mas foi nos boxes que estavam as grandes atrações. O DTCC é um campeonato com 5 etapas, com 2 baterias em cada uma. O carro escolhido foi o A3 Sport. Isso começou na metade do ano passado. Na metade do ano passado começou a se rascunhar, ver o carro ideal. São carros produzidos de série, né? Mas obviamente são carros preparados lá pela empresa MC Tubarão, toda a parte tecnológica para colocar um carro de rua na pista, mas o carro é 80% o carro original que sai no concessionário, né? Esse é o grande desafio. Tecnicamente, o carro ele ainda tem condições de ter upgrades sucessivos de aumento de potência, melhoria de frenagem, a própria lógica de estabilidade do carro. Isso daí vai dar um upgrade técnico. Na categoria, hoje o grid tem 15 carros, 16, pode chegar até 30, seguramente em 3 anos. Né? Daí você vai juntando patrocinadores, apoiadores, tem tudo para crescer a categoria. Entre as 2 baterias, a Audi ainda realizou uma sessão com clientes VIPs, que podiam conhecer de perto toda a linha de produtos Audi. Você vê que nós, junto com o evento da Audi DTCC, nós organizamos test drives aqui no autódromo, convidamos clientes da região, comparecimento em massa, fizemos um trabalho um a um com esses clientes e a gente tem conseguido converter em venda e até em troca de carros maiores, né? Nós temos vários clientes de R8 hoje presentes, né, exibindo seus carros, TTS, ou seja, é uma plataforma muito, muito importante para nós porque toca no ponto da esportividade. Nós temos um público muito fiel nesse aspecto. Mas não foi só conhecer, não. Em uma ação de relacionamento forte, os clientes podiam ainda dar voltas rápidas no autódromo, acompanhado dos pilotos da Audi. A ideia era fazer com que os clientes sentissem a mesma emoção dos pilotos. Chega a hora de ir para o grid. O coração bate mais rápido. A tensão aumenta. A adrenalina sobe. A largada é em movimento. Por isso, todos os carros têm que estar agrupados. Quando o diretor da prova autoriza, é dada oficialmente a largada. O tempo fechou em Curitiba, mas a chuva não caiu durante a prova. Com a pista mais fria, os pilotos tinham menos desgastes dos pneus e por isso mesmo não aliviaram o pé. Aceleraram ao máximo e os pegas foram emocionantes. Uma das grandes vantagens do DTCC é que todos os pilotos correm nas mesmas condições. Os carros, os motores e os pneus são exatamente iguais para todo mundo. O que diferencia um piloto do outro é a habilidade ao volante. E no final de 2 baterias, o vencedor foi o mesmo, Elias Azevedo, que ganhou de uma vez 2 troféus. Olha, realmente, como eu costumo dizer, foi uma bênção de Deus, porque Castilho tem uma larga experiência, o Idenes também tem uma larga experiência em relação a correr numa categoria com tração dianteira, e a minha experiência era zero. Até que logo no primeiro treino eu já comecei a levar tomar 2 segundos. Eu falei, meu Deus do céu, vai ser muito difícil realmente conseguir evoluir nesse nível. Mas acho que foi um final de semana perfeito, né? Quando chegou no quarto treino eu já estava num ritmo muito bom. E aí foi só realmente correr para a pole. Vamos dizer assim que o carro ele é muito sensível. Tá? Então você precisa
tomar um pouco de cuidado, de não agredir demais, porque ele liga os sensores que protegem a movimentação do carro, e aí o carro acaba amarrando. Então você tem que ter a sensibilidade de saber o momento certo de entrar na curva, que forma você vai torcer o carro. Se você torcer o carro demais, o carro apaga. Então você tem que tomar cuidado com esses limites. E eu acredito eu que eu consegui ter essa sensibilidade nesse momento um pouco mais do que os meus colegas. E ao final das duas rodadas, a classificação do campeonato ficou assim: Elias Azevedo com 50 pontos, José Mário de Castilho com 40 pontos, Macari Mantovani com 30 pontos. A próxima etapa do Audi DTCC será em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. É uma categoria que ela dá um suporte para quem quer iniciar, para quem tem realmente vontade de correr, e com um custo muito bom, tá certo? E um carro muito competitivo. É um carro que hoje já está virando 1,36 aqui, e nós estamos trabalhando com 200 HP. Esse carro tem possibilidade de chegar a 290 HP. Né? Então tem uma evolução muito grande aí que durante o campeonato as pessoas vão fazendo. Você pode ter certeza que no final do ano, se tiver mais alguma prova aqui, esses carros vão descer mais 3, 4 segundos no mínimo. Vamos lutar agora, né? Vamos continuar lutando. Acho que a próxima prova é Velopark, se não me falha a memória. E vamos lá, né? Grid cheio, 15 carros, vamos trabalhar para continuar nesse trabalho aí. Quem sabe Deus abençoar com uma vitória e no final do ano um campeonato. Vamos aí, ponto a ponto, prova a prova.